participação política do nosso município, nunca houve um encontro desta natureza em terras quitundenses. Nunca. Mesmo São Luís do Quitunde sendo um berço generoso para a literatura alagoana e brasileira, como já foi citado pelo ilustríssimo par fundador Isaac Rafael da Silva Santos Lins. Nunca uma Arcádia foi formada nesta cidade como foi formada no dia 6 de agosto de 2018, data da nossa fundação. São Luís do Quitunde é terra de grandes expressões poéticas que vivem imortais nas cadeiras de letras do nosso estado. A gente encontra quitundenses sendo patronos na Academia Maceiense de Letras, na Academia de Letras e Artes do Nordeste Brasileiro, na Academia Alagoana de Cultura, na Academia Alagoana de Letras e na Academia Brasileira de Letras. Temos quitundenses. Gigantes do direito que se destacaram nacionalmente e até mesmo mundialmente, levando o nome do nosso querido Quitunde. São Luís ainda é terra de respeitadíssimos docentes e jornalistas que, com profissionalismo ímpar, trouxeram para a nossa cidade razões de magno orgulho. Apesar de toda essa riqueza, ao longo de todos esses anos, parece que o povo pacato de São Luís do Quitunde vendou os olhos para a incomensurável grandeza dos nossos ilustres escritores, que levaram o nome da nossa cidade para longínquos e relevantes cenários. Parece que o tempo parou no relógio literário quitundense. Uma verdadeira tragédia quando olhamos para a grandeza do seu majestoso maquinário. Pois bem, hoje damos graças, porque é apenas aparente. Pois quando olhamos para a atualidade, percebemos que esse relógio continua muito ativo, batendo no peito de grandes expressões das letras da nossa cidade. Grandes estes, que com o consentimento do nosso Criador, acredito que se fazem presentes hoje aqui, nessa agrégia reunião solene. E com aquiescência, celebra os que agora levam o nome da nossa cidade nas suas crônicas, artigos, ensaios, pesquisas, poesias e canções. A Academia Quitundense de Letras nasce para ser a guardiã da nossa literatura. Estou sendo incumbido de dirigi-la na condição de presidente e procurarei exercer minhas atribuições nesse mandato de 2 anos com zelo e, acima de tudo, podem ter certeza, com muito amor. Espero ter o generoso apoio de todos vocês que aqui se encontram, dos que vieram nos prestigiar, que vieram dos inúmeros sodalícios aqui já citados. O apoio de vocês que é indispensável. Afinal, essa casa não é minha. Ela não é de ninguém em particular, porque jamais deverá servir como um instrumento de promoção pessoal ou até mesmo para trazer qualquer tipo de benefício que destoie da sua real proposta. A Academia Quitundense de Letras é nossa. Somos nós os defensores e zeladores desta casa. Que esse grito seja forte, vibrante e firme. Que seja o grito que ecoe nas praias do nosso litoral norte e sul, nas estradas do sertão e entre as ruas do Agreste. Que siga forte por todo o nosso estado e nossa pátria. Amemos esta casa, pois aqui, desde o dia 6 de agosto de 2018, as nossas letras começaram a ressurgir com vigor. Amemos esta casa, porque com ela começamos a semear a literatura que tanto grita, sepultada covardemente pela ignorância violenta que viola os direitos de muitos. Amemos esta casa, porque ela é a esperança diante de uma educação negligenciada, mutilada e apequenada. Amemos esta casa. Glória para as nossas letras, pois esta academia suscitará novos poetas, cronistas, ensaístas, pesquisadores, romancistas, que venham novas obras, contando a história do nosso querido povo, nosso povo quitundense, que tanto tem a oferecer ao brioso estado de Alagoas. Que assim seja. Ad gloria literarum, para a glória das letras de São Luís do Quitunde. Está finalizada esta sessão histórica.
no dia 17 de novembro de 2018. Muito obrigado à presença de todos vocês e viva a nossa literatura! Viva!